isso é pecado. Desprezar quem lhe quer bem. Não vê que Deus até fica zangado vendo alguém abandonado. Pelo amor de Deus. Ao nosso Senhor, pergunte se ele produziu nas trevas o esplendor. Se tudo foi criado, o macho, a fêmea, o bicho, a flor, criado para adorar o Criador. E se o Criador alguém com tanto amor para amar nosso Senhor? Não, nosso Senhor não há de ter lançado em movimento terra e céu, estrelas percorrendo o firmamento em carrossel para circular em torno ao Criador. Vales onde jorra o leite, o mel, e esses vales são de Deus. Pelo amor de Deus, não vê que isso é pecado? Desprezar quem lhe quer bem. Não vê que Deus até fica zangado vendo alguém abandonado? Pelo amor de Deus.